O filho do vô da zona norte do país. Mano Marciano Alfazema, Monte Pues. Daí? Adel boy, mano bossi. O apelo é zé, tita muta, ma puta mese. Guerra útil, Porto no apelo, ma boy star, daí o chama. A Chidiana, o piaru, é na ayo cantuna. A Chidiana, o piaru, é na ayo cantuna. Mas ele não